Alô, galera! Acabamos o show aqui em Londres, partindo agora diretamente pro Goiás. Eu já tô tomando uma canjibrina aqui, né? A turma toda reunida, a patroa. Já dormindo. Já dormindo, olha. Aí, ó. O Marcelo. Começando. Olha ele aí, ó. Quem vê, nem fala que tá devendo IPVA. Olha lá, ó. O nosso chefe. O nosso comissário. Olha aí, nosso chefe aí, olha, diretamente de Goiânia. Olha ele aí. Olha ele aí, cara. O nosso comando lá, diretamente de Fortaleza. Obrigado, comando. Tamo junto. Nosso comercial. Quer comprar show? Chama o Dracena, Marquinhos Dracena aí. Vamos vender. América do Sul agora, o próximo passo. Urgente, meu amigo. Partiu? Quero agradecer do fundo do meu coração a todos os fãs, a todos os fanáticos que me acompanhou durante essa turnê aqui na Europa. Galera de Lisboa, galera de Porto, Londres. Todos os três shows com ingressos esgotados. Voltando para Goiás com o dever de... O sentimento com o dever cumprido, tá? Muito obrigado, Deus abençoe todo mundo aí. Tamo junto. Amo vocês. Tchau.